Em 4 de dezembro, a Igreja celebra São João Damasceno, que foi padre e doutor da Igreja. Ele nasceu em Damasceno, na região da Síria, em 675. Embora ali fosse uma região de muçulmanos, os cristãos tinham certa liberdade de viver e conviver com os muçulmanos neste período. O pai de São João Damasceno era cristão, educou seu filho na fé. O filho jovem, muito virtuoso, dado também aos estudos, ganhou o prestígio do califa, o representante dos muçulmanos daquela região, e assim São João Damasceno se tornou até prefeito de Damasceno, que é a localidade, a cidade. Mais tarde, São João Damasceno abandonou todos os privilégios financeiros que tinha, todos os seus cargos e as glórias deste mundo, e ingressou no mosteiro de São Sabas, que ficava próximo a Jerusalém. Decidiu uma vida de recolhimento, contemplação e pobreza, abandonando então tudo o que possuía. Diante desta realidade, nós vemos em São João Damasceno a capacidade que Deus lhe deu de ter apenas um foco na sua vida, que é Jesus Cristo. Por isso, nada mais neste mundo lhe é riqueza, nada mais neste mundo lhe interessa, a não ser seguir a Jesus no caminho e na verdade. São João Damasceno é conhecido como doutor da Igreja, porque de fato, nos seus ensinamentos e seus escritos, traz grande contribuição à teologia, nos ensina muitas coisas da nossa fé. Entre os assuntos que ele escreveu, estão os relacionados à Nossa Senhora. Ele, quem nos dá também bases para a devoção e, mais tarde, o dogma da Assunção de Nossa Senhora. Grande devoto da Virgem Maria, acreditava também na sua Imaculada Conceição. São João Damasceno defendeu a fé católica contra aqueles que queriam destruir as imagens dos santos, as imagens religiosas, este grupo chamado de iconoclasta. São João Damasceno explicava a teologia de que ter imagens de santos não era um erro, pelo contrário, são sinais que fazem elevar o nosso coração até Deus. E nesse sentido, quando nós olhamos a imagem de um santo, nós sabemos que o santo de fato não está ali, mas nós veneramos e respeitamos porque aquela imagem lembra alguém que seguiu a Jesus de verdade, com firmeza, com virtudes. E também ele se utiliza na teologia do fato de que Jesus Cristo, Deus verdadeiro, desceu do céu e assumiu um corpo humano. E porque Deus se fez homem e assumiu um corpo, por isso então nós podemos ter imagens que recordam as pessoas que viveram bem a sua fé e hoje estão no céu. São João Damasceno tem muitos ensinamentos a nos trazer, por isso então o título de doutor da Igreja. São João Damasceno terminou a sua vida na contemplação, com o coração inteiro a Deus, como sacerdote, e hoje lá no céu reza por nós. Vamos agora com você e por você fazer a nossa oração pelas intenções que você traz no seu coração. Concedei-nos, ó Deus, encontrar apoio nas orações do presbítero São João Damasceno, para que a verdadeira fé, por ele ensinada de modo tão eminente, seja sempre nossa luz e nossa força, que por suas preces alcancemos segundo a vontade de Deus o que pedimos nesta oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São João Damasceno, rogai por nós.
Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.